Fala galera, sou o Jonas da Cartoys, vou mostrar para vocês aqui essa Amarok 0KM, veio para a gente fazer alguns serviços. A gente fez uma instalação de um insulfilme de nanocerâmica, colocamos G5 na lateral e G20 na frente. Além disso, fizemos a instalação de uma caixa amplificada da Inno. Vou mostrar aqui para vocês a caixa no lugar, como é que fica. Ó, a caixa fica bem escondidinha aqui no banco. Fica bem escondidinha, posso fechar o banco aqui, ó, não ocupa espaço nenhum. Ficou perfeito. Também instalamos a iluminação no painel. Vocês podem ver, a cor ficou perfeita, igual a cor do painel original. E a multimídia, o Inca S200+, Android, de 9 polegadas. Essa multimídia mantém todas as funções originais do carro, dentre elas o sensor original, que é o sensor de ré, o sensor dianteiro, a câmera de ré. Esse carro não tinha, nós instalamos, e essa câmera de ré vem com linha guia ativa. Conforme a gente vira para o lado esquerdo, lado direito, a linha guia mexe junto para poder orientar o motorista. Quando tira da ré, ela ativa a câmera frontal. Vocês podem ver que está aqui na frente a parede aqui do estacionamento. Aparece a câmera frontal, fica ativa aí durante 10, 15 segundos mais ou menos. Esse aparelho, o Inca S200+, ele, como eu falei, ele é Android, já vem instalado alguns aplicativos. Aí você pode colocar sua conta do Google no Play Store e vir baixando os aplicativos. Já vem Netflix, YouTube, Spotify, Waze. Ele tem a opção de você colocar um ABD e passar as funções do carro na tela da multimídia. Nós também instalamos uma TV digital e também pode ser instalada uma TV HD. É um opcional do aparelho. Você pode escolher entre TV HD ou TV digital. Manteve aqui as funções de comando de volante do carro. Vou mostrar para vocês agora aqui o YouTube funcionando e a caixinha também funcionando. A gente conseguiu manter toda a qualidade de áudio que esse carro já tem. E teve um ganho no grave com a caixinha ativa. Se liga no som. Precisando de fazer iluminação, som, multimídia, é só entrar em contato com a gente, galera. Só chamar no WhatsApp ou no Instagram, Cartoys Brasil, WhatsApp 21 97029 0105. Valeu, galera. Um abraço.